Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com o violonista Matias Pinto. Aqui no estúdio a gente conversa com o Paulo Amaral, diretor do Museu de Arte do Rio Grande do Sul. Você também fica por dentro dos preparativos para a Semana do Livro de 2015. E começamos com as dicas de leitura do nosso colega da Rádio FM Cultura, o jornalista e escritor Luiz Gil. Gil, e hoje você começa com um romance policial, é isso? O Sincronicídio, do Fábio Shiva. O livro chama atenção pela sua estrutura bem diferente, com uma numeração de capítulos incomum. No romance existe uma série de assassinatos que precisa ser resolvida. E ao longo das páginas o leitor vai se deparar com elementos do xadrez e do I Ching, além de pitadas de erotismo e, claro, muito suspense. O Sincronicídio, do Fábio Shiva, é da editora Caligo, do Mato Grosso do Sul. E você falou de uma numeração de capítulos diferente. De que forma é isso? Olha, parece complexo, Newton, mas a gente lendo o livro assim, percebe que é uma estrutura bem simples, assim, é uma narrativa simples, né? Ele usa as casas do xadrez, né? São 64 casas do xadrez, então não fica naquela ordem 1, 2, 3, 4, 5, ele vai alternando isso, né? Com elementos do I Ching. E você vai montando esse quebra-cabeça. Exatamente, né? Mas não é difícil, não. É bem interessante o livro. Bem, e agora um livro infantil. Exato, Newton. A Cruzada das Crianças, do consagrado escritor alemão Bertolt Brecht. A história se passa durante a Segunda Guerra Mundial e enfoca um grupo de crianças órfãs que precisa fugir dos horrores do conflito. Narrado através de versos, o livro coloca o leitor diante de questões como a fome, o frio, o desamparo e a morte. Daí porque também certamente vai interessar aos adultos. A tradução é de Tércio Redondo e as ilustrações belíssimas são de Carmen Solé Vendrell. A Cruzada das Crianças, do Bertolt Brecht, é da editora Pulo do Gato. A gente está vendo aqui no livro muitas ilustrações, quase uma gravuras, né? Interessante, são né? Belíssimas, né? E o tom, assim, preto e branco, acho que retrata bem, de certa forma, a época, né, em que se passa a história, né? Segunda Guerra Mundial, envolvendo crianças ainda por cima, né? Gil, e você finaliza agora com um livro de não ficção. É, mais um volume da coleção Cadernos de Desenho, da editora Unicamp. Dessa vez, o artista enfocado é o Flávio de Carvalho, que teve atuação bem intensa como arquiteto e artista plástico entre 1920 e 1970. O livro conta com 105 ilustrações de 1956, que acompanhavam a coluna A Moda e o Novo Homem, do Diário de São Paulo. Há espaço para pintura, animais, vestuário, cerâmica, entre outros pontos de interesse do artista. Cadernos de Desenho, de Flávio de Carvalho, com organização de Ligia Luff, é da editora Unicamp. Inclusive, eu não sei se tu lembra, Newton, eu trouxe dessa mesma coleção do Iberê Camargo, com ilustrações do Iberê Camargo, agora esse novo volume aí. É legal porque tem alguns facsímiles aqui que nos dão uma ideia, né, desses processos de produção em moda. Exatamente. Gil, continuamos falando de livros, porque até o dia 31 de março é possível inscrever atividades na Semana do Livro de 2015. E nós conversamos agora com Marco Sena, presidente da Câmara Rio-Grandense do Livro e responsável pela iniciativa. São duas datas, né, Marco, que estão sendo comemoradas assim em abril. É, a Semana do Livro, ela começa no dia 18, né, que é um dia representativo pelo nascimento do nosso Monteiro Lobato, né? E a Câmara tem comemorado essa semana desde 2005, então faz 10 anos que a gente tem feito ações, né, visando fomentar a leitura, a literatura, enfim, durante essa semana. É uma semana que começou, na verdade, legal explicar, porque dia 23 é dia de São Jorge, né, e na Catalunha, para o livro da Catalunha, e dia 23 sempre foi comemorado lá o dia do livro, né, e o dia do livro e do... Tem também antes o Dia Nacional do Livro Infantil, dia, no dia 18 isso, de abril. Dia Nacional de Livro, dia 18. Depois, dia 23, o Dia do Livro, que é só para Dia Mundial do Livro, Dia Mundial do Livro, autor. Exatamente. São também datas de falecimento de Cervantes e Shakespeare. Exatamente. Isso aí é um costume da Catalunha, né, de muitos anos, então, que depois foi institucionalizado pela Unesco, né, mas é um costume antigo que eles comemoravam, o padroeiro da cidade, que era São Jorge, e a morte de Cervantes, né? E aí foi institucionalizado pela Unesco e, enfim, aí no mundo todo se comemora, né, esse dia. Marco, o que ações já estão sendo desenhadas, né, para essa Semana do Livro?
É bacana a gente ter essa oportunidade para conversar agora, porque parece muito antecipado, né? Porque é em março, mas na verdade nós já estamos abrindo inscrições, digamos assim, né? Enfim, para ver quem quer participar da Semana do Livro, com ações, enfim, visando sempre o fomento da literatura e do livro. E temos recebido já várias pessoas de autores, até hoje, agora de manhã até falei com um autor desconhecido que começou, que achei muito bacana, até que ele me ligou querendo participar, como as ele poderia. Procuram, né? Procuram, né? E aí ligou dizendo, olha, eu tô a fim de fazer o seguinte, nessa semana eu vou abrir, eu tenho um blog e eu quero abrir para pessoas comentarem poesia, uma por dia. Eu digo, porra, bacana. Então as pessoas vêm com essas ações novas e tal, e isso aí se incorpora dentro da Semana do Livro, tudo de alguma forma, a participação da Câmara do Livro. Né? E eu até convoco aqui as pessoas que tiverem alguma ideia, que quiserem se integrarem na Semana do Livro, tiverem alguma ideia, alguma ação, nos procurem, né? Que nós vamos, de alguma forma, vamos dizer assim, selar esse evento, colocar ele, uma vinheta, alguma coisa, como amigo do livro, enfim. E tem relação apenas com o livro ou outras artes também? Por exemplo, música, alguém que... Ah, estou pensando em fazer um show. Não, é basicamente o livro e a literatura. Livro mesmo. Tá? Né? É, livro e literatura. Então se premia muito assim, bibliotecas, ações de biblioteca, ações de escolas. Né? É uma semana que todas as escolas, tanto públicas como particulares, elas se empenham com ações para... novos leitores, tá entendendo? E fazer as pessoas gostarem que mais é do livro. Importantíssimo. É fundamental hoje, né, para a nossa sociedade, é fundamental é que se faça isso. Legal. Marco, muito obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Eu te agradeço a oportunidade aqui, cara. Lembrando, então, que as inscrições para a Semana do Livro 2015 vão até o dia 31 de março e você pode procurar aí no Facebook maiores informações de até segunda-feira que vem. Até segunda. E também o programa Tons e Letras na Rádio FM Cultura 107,7, sábados, todos os sábados, né? A partir das 11 da manhã. Aí mais uma oportunidade para conhecer os lançamentos e outras notícias sobre literatura. E agora, artes visuais. A exposição Rostos Revelados, da artista plástica Heloísa Trenhago, está em cartaz no Estúdio Clio. Na mostra, Heloísa traz esculturas em terracota de figuras femininas que foram concebidas ao longo de sua trajetória como artista. Quem conhece um pouco mais o meu trabalho sabe que eu trabalho principalmente com mármore e bronze. Mas depois da morte do Chico, na verdade, eu me vi meio sozinha, então sem poder fazer mármore, sem auxiliar e nem bronze. Porque isso aí é essa coisa que precisa de mais gente, de uma equipe. Terracota era uma coisa que eu podia fazer sozinha, do começo ao fim. A mesma linguagem que eu uso para modelar em cera, para bronze, eu fiz no barro. Eu nunca, a priori, decido vai ser uma figura sorridente ou introspectiva, não. À medida que eu vou modelando, vai aparecendo. E eu posso seguir esse caminho ou ir mudando, mas principalmente fico prestando atenção naquilo que vai surgindo, na expressão que vai surgindo. É como se eu fosse conhecendo um personagem à medida que fosse sendo criado por mim, mas também pelo material. As obras apresentadas pela artista, que foi aluna de Vasco Prado e Chico Stockinger, chamam a atenção pela expressão do olhar. Aqui é uma figura humana dotada de olhar, frontalidade. Então, ele estabelece com o espectador uma relação de mistério, de busca. Por vezes, a linguagem diz algo diferente do que o autor quis dizer, porque a arte lida com símbolos e códigos. E, às vezes, os códigos têm a sua autonomia. Eles têm uma origem, uma tradição de que o autor se serve, mas que podem, por vezes, estar expressando para os espectadores, para a comunidade, para a cultura como um todo, algo além do que o próprio autor pretende. Então, assim, é difícil ler nas imagens a biografia ou as intenções específicas da Heloísa, mas ela certamente é veículo dessa visão que nós podemos ter de um mistério, que é o mistério da condição humana. E
nós seguimos com artes visuais. A gente recebe aqui no estúdio o Paulo Amaral, diretor do Museu de Arte do Rio Grande do Sul. Tudo bem, Paulo? Assumindo Marques novamente, depois de duas experiências, né? Você esteve à frente do museu de 97 a 98, depois de 2003 a 2006. Exato. De maneira, essas tuas experiências agora vão servir de base aí para uma nova temporada no Marques. Tudo bem? Tudo bem. Olha, realmente é interessante, eu acho que já sou uma peça de museu aí para a terceira vez, né? Mas isso é positivo porque são experiências que se somam às dos meus sucessores, meus antecessores, cada um fez sua gestão à sua maneira. E esse mix de pensamentos, de modos de fazer as coisas, sempre vai resultar num produto melhor, eu diria. Assim, quando eu deixar o Marques, alguém vai entrar e vai, com a experiência que eu tive, com a experiência do antecessor e assim por diante, vai conseguir sempre fazer alguma coisa, não vou dizer inédita, mas sempre uma coisa mais equilibrada, porque vai se formando uma cultura sobre isso. E para esse momento, né, a partir agora de 2015, quais são as prioridades na sua gestão? A prioridade deste ano está baseada na organização do museu, porque o museu foi entregue sem nenhuma exposição em curso e sem nenhuma programação para este ano. Este ano ainda é pouco difícil resolver isso, porque nós temos a Bienal que ocupa o museu na segunda parte do ano em diante, né? Mas, enquanto isso, nós vamos expor acervo e algumas exposições que estão surgindo no campo da fotografia, especialmente. E é a prioridade fazer com que o museu siga a sua programação e de uma forma mais aberta, mais democrática, um museu que se abra mais, né? Seja menos um museu acadêmico, seja mais um museu, vamos dizer assim, aberto. E também reforçar a atuação da Associação de Amigos, que precisa angariar sócios. Porque as entidades culturais, elas funcionam com as associações de amigos. As associações de amigos são os braços financeiros das entidades. Então, são extremamente importantes que sejam fortificadas para poder promover ações que resultem na programação mesmo do museu, na aquisição de obras, enfim. Então, é mais ou menos esta a prioridade deste ano. Você estava falando de exposições de acervo, né? Como é que está o acervo hoje do Marques e que olhares, né? Vamos começar a ver agora a partir de 2015. O acervo do Marques é um acervo muito rico, é um dos mais ricos do estado, né? E nós estamos expondo agora nas três mostras distintas. Uma que chama-se Recortes do Acervo, que está na pinacoteca principal. Depois tem mais duas mostras em cima, uma sobre vestígios do corpo, que é a figura humana retratada por vários autores, né? E a outra é o Grupo de Bagé. Essa exposição foi feita mais para homenagear o único sobrevivente, que é o Danúbio Gonçalves. E tem ainda uma exposição do acervo em fotografia nas salas negras. A gente está vendo algumas imagens das exposições que estão em cartaz nesse momento no Marques. E você falava de uma aproximação com o público, né? Uma aproximação com o espectador, tentando então trazer uma comunicação mais efetiva e menos acadêmica, né? Com relação a esse momento de mediação entre obra e público. De que maneira você acha que pode acontecer esse processo educativo? Nós temos no Marques, há muitos anos já, um processo de integração com escolas. E também tem, há algum tempo atrás, eu acho que desde a gestão passada, um processo de formação de monitores com a UERGS. Então, eu vou tomar o primeiro caso, que me parece mais emblemático, que é sempre a preocupação que tem o Marques em atender as escolas, que vem lá com muitos alunos, com a professora, geralmente são escolas públicas. Todas estão convidadas, mas as públicas vão mais que as privadas. E as crianças têm acesso ao acervo de uma maneira fácil, porque os monitores e monitoras têm capacidade de exercer uma linguagem própria daquelas idades para poder fazer com que as crianças e os jovens, né, compreendo as obras. E nessa questão de compreender as obras, até eu não gosto de falar compreendo, porque a obra não é para ser compreendida, a obra é para ser sentida.
Assim como um livro, cada leitor tem uma interpretação sobre um livro. E o próprio escritor, às vezes, fica surpreso de saber que alguém pensou isto ou aquilo sobre aquilo que ele escreveu. Assim é uma obra de arte. A obra de arte, ela toma a pessoa, mas a pessoa também toma a obra de arte no olhar, e essa fruição pode ser uma coisa muito simples, sem muito academicismo, sem muita sofisticação. Paulo, na sua primeira gestão de 97 a 98, a prioridade foi entregar ao público, né, o prédio do Marques restaurado. Na segunda gestão, que foi de 2003 a 2006, você esteve à frente de um projeto de curadoria em que nós, espectadores, assistimos aqui em Porto Alegre a vinda de muitas exposições, inclusive internacionais, né, como a do Rodin. Para agora, né, como você vai fazer essa relação de grandes exposições para os próximos anos, para a gente tomar contato aqui no Estado? Esse é o plano. Hoje isso se torna bem mais difícil, porque essas exposições são trazidas geralmente através das leis de incentivo à cultura. Que as leis de incentivo à cultura, como se sabe, elas implicam renúncia fiscal por parte do governo para as empresas que têm que pagar imposto de renda e que têm tido lucro. Com a perspectiva que nós temos hoje de um PIB negativo, é possível que os lucros sejam muito menores e que o número de empresas seja bem reduzido. Então vai ser bem mais difícil conseguir esse recurso. E essas exposições são caras, são exposições que podem custar 500 mil reais, 1 milhão. Evidentemente que elas são partilhadas com vários museus, de forma que isso fica mais democrático, mais fácil. Então vai ser difícil, mas é um objetivo, porque eu acho que o museu tem que ter essa face espetacular também. As pessoas gostam disso. As pessoas gostam muito de movimento, do museu vivo, que se volte para fora. E grandes exposições têm vindo para São Paulo e Rio, né? Sim. E poderiam ter uma parada também em Porto Alegre. Isso acontecia no passado. Nós tivemos várias exposições, não só na minha gestão, mas em outras gestões, houve exposições importantíssimas que vieram do exterior. Não precisa ser do exterior, pode ser. Eu estou indo a semana que vem ao Rio de Janeiro para conversar com a diretora do Museu Nacional de Belas Artes, que canaliza uma série dessas exposições que vêm do exterior e que também tem um acervo riquíssimo que pode vir para cá. Então, é importante mostrar aquilo que não é autóctone, é aquilo que é dos outros também, né? Olha, como é que vai ser a relação do Marques com outras instituições, como a Bienal do Mercosul, o Instituto Estadual de Artes Visuais, que também é do governo do Estado, o próprio Museu de Arte Contemporânea? O Marques sempre teve relação estreita, sobretudo com a Bienal, que ele foi reformado em 97 para receber a primeira Bienal do Mercosul. E a Bienal, na verdade, foi um gancho para que o Marques pudesse ser reformado também. Então existe aí uma relação de duplo interesse desde sempre, né? E essa relação vai ser plena, como sempre foi. Com relação ao IAVE, eu nesse momento dirijo o IAVE também, mas por força de uma outra circunstância de nomeação, provavelmente eu não ficaria com o IAVE, ficaria ainda com outra instituição do Estado, além do museu, e não o IAVE, que irá para o diretor do Museu de Arte Contemporânea, que não foi escolhido, não foi anunciado pelo secretário Vitor Hugo. Mas, obviamente, o MAC, sendo uma entidade do Estado, assim como o IAVE, tem todo o respaldo do MAC. O MAC em especial, porque o MAC trabalha com acervo próprio e tem pouco espaço para exposições, de modo que poderá haver aí uma troca, uma relação de troca de espaços para poder mostrar mais o rico acervo que o MAC tem. O IAVE já é diferente. O IAVE é uma entidade que se volta para fora e que produz ações fora do espaço, fora do seu próprio escritório, né? Como agora, nesse momento, o IAVE está apoiando o prêmio Dana de Gravataí, é um prêmio importante, o prêmio de artes plásticas, do qual fui jurado há poucos dias. Então, essas contribuições mútuas haverá, sempre haverá. Paulo Amaral, outros projetos para esta gestão? Olha, eu não vou falar... A questão do acervo, por exemplo, conservação. A conservação do acervo sempre foi feita. O acervo sempre teve um cuidado muito específico por parte de todas as direções.
Com relação à aquisição de acervo, não há um plano direto agora, porque nós temos muito pouco espaço. A não ser um certo grupo de obras que foram doadas pela família do artista brasileiro Arcângelo Iannelli e que, por circunstâncias que não vêm aqui o caso, não chegaram ao museu ainda. Então, é um grupo de 15 obras da maior importância que nós estamos objetivando a aquisição. Então, hoje, nossa prioridade é manter a programação com o acervo, fazer algumas exposições que estão aparecendo, que sempre tem, né? Incentivar a que as pessoas possam se associar à Associação dos Amigos do Museu, a AMARX. Paulo Amaral, muito obrigado pela sua participação aqui na Estação Cultura Sucesso, aí à frente do Museu de Arte do Rio Grande do Sul. Muito obrigado, eu agradeço muito o nome do Marx e me coloco à disposição. Legal. E a gente faz agora um rápido intervalo e volta já. Quem tem medo de cativeiro, novo amor não quer arriscar. Coração é feito arengueiro, faz bagunça onde passar. Faz igual ao bom capoeira, cai na roda e paga pra ver. Pula pra não levar rasteira, não se pode deixar render. Feito pernada, o amor derruba nego, chega de ponteiro e dá no peito. Tem que levantar, tinga devagar, pisa manso e olhar ligeiro. Ergue a cabeça, camará, o mundo gira. Novo amor precisa valentia, e se não ganhar, volta pra jogar, segue a linha do teu orixá. Quem tem medo de cativeiro, novo amor não quer arriscar. Coração é feito arengueiro, faz bagunça onde passar. Faz igual a bom capoeira, cai na roda e paga pra ver. Pula pra não levar rasteira, não se pode deixar render. Feito pernada, o amor derruba nego, chega de ponteiro e dá no peito. Tem que levantar, tinga devagar, pisa manso e olhar ligeiro. Ergue a cabeça, camarão, gira. Novo amor precisa valentia, e se não ganhar, volta pra jogar, segue a linha do teu orixá. Legal, tudo bem, Matias? Tudo ótimo. Que prazer te receber. Muito obrigado, aqui na Estação Cultura. Porque o Matias Pinto está ministrando uma oficina de choro e samba aos sábados no Santander Cultural. Matias, é uma informação muito bacana na medida que você já participou dessa oficina de samba e choro como aluno, né? Exatamente, eu participei durante 6 anos como aluno do professor Machado, que era o coordenador da oficina, e ele me colocou essa responsabilidade de dar continuidade, né? A gente está no 11º ano de atividades da oficina Choro e Samba do Santander Cultural. E que revelou grandes nomes aí, que né? Que revelou diversos nomes que hoje estão atuando no mercado da música, né? Através dessa profissionalização que é a proposta do projeto e que funciona muito bem na integração de gente que já toca, que já trabalha com música. A gente tem concertistas ali dentro e gente que está começando
a participar, a se envolver com música brasileira. E esse espaço democrático ali, ele funciona de uma maneira muito esperta a trazer e a misturar esse povo. E o projeto tem uma característica de exatamente aceitar os iniciantes e aceitar gente que já está tocando. Matias, para esse ano, qual é que é a ideia, então? A ideia, assim, a grande diferença, o grande mote desse ano é uma homenagem a grandes arranjadores. Então, a gente tem uma dinâmica de tocar bastante dentro da oficina, eu formo diversos regionais ali dentro, que são os grupos típicos, né, do choro e do samba. Então, o pessoal toca bastante, mas também a gente vai ter esse ano diversos arranjos de arranjadores como Maestro Radamés Inhatri, Maestro Guerra Peixe, Jaime Vignoli, Pedro Aragão, Maurício Carrilho, e toda semana a gente toca um arranjo novo. Então, esse grupo que é formado é composto por todo o grupo, tem um bandão, e esse bandão ensaia semanalmente. E também vão ocorrer oficinas temáticas, né? Sobre o centenário do Lupicínio, o centenário de Dorival Caymmi, homenagem a Plauto Cruz e Pixinguinha. Quando é que começam as aulas? Começa agora dia sábado, né? Agora dia 7. As oficinas funcionam sempre das 13 às 17, são gratuitas, né? E a inscrição é feita comigo mesmo na oficina. A pessoa que tiver interesse em começar a participar, é só chegar na oficina ou mandar um e-mail para a oficina chorisamba@gmail.com. E, lembrando, são gratuitas e quem quiser, inclusive ouvintes, né? A gente tem uma categoria. Também, é uma categoria de ouvintes, que tem muita gente que ama essa música, ama o choro. E como a gente tem muitas apresentações ali dentro, ensaios abertos e apresentações, e ensaios desse bandão que eu te comentei, é muito legal a gente ver, tem bastante gente que vai para ouvir e passa a tarde inteira lá curtindo o choro. Matias, novamente, muito bacana te receber muito aqui na Estação Cultura. Obrigado, sucesso aí nesse novo empreendimento, né? Muito obrigado. Bom, para encerrar, é claro, a gente encerra o programa de hoje com Matias Pinto ao violão e nós nos vemos na próxima edição. Tchau. Tocar então mais um samba meu, chamado Vivo na Boemia. Eu vivo na boemia. Pode até parecer ruim. É que a noite tem vida e me orgulho tanto em viver assim. Pode ser que em alguma esquina eu encontre a resposta que fugiu de mim. Eu vivo na boemia assim. Hoje quem gosta de mim continua ao meu lado. Gosta de ver o boêmio na mesa de um bar. Entende que pra tal felicidade não há maldade que faça o boêmio deixar de sonhar. Mas eu vivo na boemia. Pode até parecer ruim. É que a noite tem vida e me orgulho tanto em viver assim. Pode ser que em alguma esquina eu encontre a resposta que fugiu de mim. Eu vivo na boemia assim. Hoje quem gosta de mim continua ao meu lado. Gosta de ver o boêmio na mesa de um bar. Entende que pra tal felicidade não há maldade que faça o boêmio deixar de sonhar. La ya ra ya, la ya ra ya ra ya.